Galera, e Master of Puppets do Metallica, hein? Uma das faixas mais icônicas, conhecidas e famosas da história do thrash metal entrou finalmente nas paradas mainstream de alguns países e no top 50 global do Spotify, depois de ser impulsionada em função do Eddie Munson tê-la tocado no mundo invertido de Stranger Things. Mas você sabe do que se trata a canção mais tocada ao vivo pela banda de Los Angeles? Nesse registro, o agrupamento basicamente disserta sobre os efeitos que substâncias ilícitas causam ao corpo humano, metaforizando que os viciados nada mais são que marionetes ou fantoches, sendo seus desejos e ações controlados exclusivamente por um mestre superior, que no caso seriam as Dorgas. Tudo por cima de um heavy metal insano, interpolando logo depois do último solo um riff de ninguém menos que David Bowie e sua Andy Warhol. Lançada primeiramente como uma faixa e posteriormente o único single do terceiro e homônimo álbum, na época a canção não foi enviada às rádios, não entrando nas paradas de sucesso de nenhum país do mundo, tornando-se um hit venerado no nicho dos metaleiros mundo afora. Eu acho essa história e a música sensacionais, eu não tinha como não vir aqui perguntar pra galera.